Meus queridos amigos, vocês que nos acompanham, você aqui da cidade de Ipiaçu, toda a nossa querida região, muitas pessoas sempre acompanhando aqui o nosso trabalho. Hoje, vamos registrar aqui, pessoal, o aniversário, 100 anos, a dona Ana Lopes, que está completando hoje 100 anos de idade. Pessoal, eu sempre costumo dizer que 100 anos não é para qualquer um. Quantas pessoas querem chegar nos seus 100 anos, mais de 100 anos? Mas são poucas as pessoas que comemoram, que chegam a essa data de 100 anos. E hoje, claro, por ser um momento especial, nós vamos aqui na casa do Irene, a dona Ana Lopes, completando 100 anos. A dona Ana, que é esposa do saudoso senhor Galdino. E hoje nós vamos aqui na casa do Irene, pessoal, registrar esse momento. Tem aqui familiares, alguns amigos, tem um almoço especial, bolo, e vamos acompanhar. Vamos registrar esse aniversário especial. Vem comigo que eu vou te mostrar tudo. Bom, pessoal, e tá todo mundo reunido aqui, já conheci algumas pessoas que inclusive conhecem muito bem a minha família. Olha aqui, os filhos todos aqui, meu amigo Raimundo, Chiquinho, essa não lembro o nome aqui. Maria Zilda, esse aqui eu conheço. Ó, tem mais aqui, a da Paz, o Irene, daqui a pouco a gente vai apresentar, mas hoje a atriz principal do filme é essa aqui. Isabelle, pega aqui mais aqui, ó. Ó, dona Ana, tá muito cansada, né, gente? 100 anos. A senhora tá me ouvindo bem? Tô. Tá, completando 100 anos hoje, né, dona Ana? Tô. Tá feliz? Tô. Olha, 100 anos não é pra qualquer um. Então, parabéns, muita saúde. Que a senhora continue sendo essa mulher guerreira, exemplo de mamãe, de vovó, né? E tá aí, bisavó, tataravó. E é só alegria. Hoje aqui, momento especial, né, reunido com a família, e a gente vai registrar isso aqui para ficar guardado nos nossos corações, esse momento tão especial. Pode ser? Pode. Aê, parabéns para a dona Ana, gente. Que lindo, né? Estamos aqui, ó, deixando bem claro que nós estamos em Ipiaçu, Minas Gerais, e esse vídeo vai percorrer aí para muitos lugares do Brasil, e claro, o pessoal vai ver esse momento marcante aqui na casa do Irene. Gente, 100 anos. A dona Ana, que já tem passado aí por muitos momentos difíceis, né, gente? Pode ficar à vontade que a gente vai batendo um papo. Uhum. Sua mãe tem superado muitos desafios, né, da Paz? Muito, muito mesmo. Eu quero falar uma simples coisa. Cada vez que eu vejo as mãos da minha mãe, pequenininha, o jeito que é, e essa mulher tão pequena, eu não tenho palavra para falar o tanto que eu tenho para agradecer a minha mãe. Que a minha mãe toda a vida foi uma guerreira. Lavava roupa para os outros, com essas mãozinhas pequenas, passava roupa para dar alimento para nós. Naquela época não tinha ninguém para ajudar. Hoje em dia, um dá uma cesta básica, outro dá outra coisa. Naquela mas antigamente. Época era bem mais complicado. Era muito complicado. Difícil. E ela, com a honestidade dela, lavando roupa para os outros, não faltava o arrozinho para a gente comer. Então eu só tenho a agradecer a minha mãe. Se fosse para me passar por todos os obstáculos que eu já passei para poder cuidar dela, eu ia passar tudo de novo, tudo de novo. E enquanto eu tiver memória, que eu lembrar que ela foi essa mãe maravilhosa, que só deu exemplo bom para nós, eu nunca vou abandonar ela, nunca. Amém. Muito bem. Parabéns. Isso, pessoal, é porque ela falou que ia falar uma simples palavra, mas na verdade, quando o coração aflora um verdadeiro sentimento, a gente fala o dia todo, a noite toda, porque são palavras reais, né? Irene, e aí, ao lado da sogra, né, durante todos esses anos, ela que é a mãe do seu grande amor, casada há quantos anos aí com a da Paz? Muita felicidade na vida. Já uns 50 aí? Eu? Não, casado com ela. Vai fazer 50, 49. 49. Então são 49 anos conhecendo a linda história da dona Ana. Isso, é como se fosse minha verdadeira mãe de sangue. É muito importante. Por isso eu sou muito feliz. Eu agradeço também, Sansão, muito o Irene, porque o Irene, graças a Deus, abriu as portas, né, para os meus pais. E sempre tá do meu lado, né, para poder cuidar deles. Uhum. Nunca ficou assim reclamando porque está aqui dentro de casa, né? Deus levou meu pai e ela ficou
E ele trata ela, não, trata ela muito trata bem, muito sabe? Bem. Era para poder reclamar, porque eu não posso nem estar saindo de casa, nem sim, nada. Mas tem não, todo não, aquele sabe? Acompanhamento, cuidado, diariamente, constantemente. Constantemente. Então eu agradeço muito a ele por esse apoio. Maravilha. Raimundo, e hoje a alegria aí de estar grande, né? Comemorando o aniversário da mamãe, 100 anos. A expectativa foi grande, né? Porque nós tem muito tempo que nós estamos esperando, né? Para poder celebrar esse momento. Esse momento. Então só tem que agradecer muito, né? Isso aí é uma pessoa que cozinhava na roça antigamente para 50 pessoas. Ela cansou de contar, 50 pessoas ela fazia sozinha, não tinha nem ajudante. 50 Sim. pessoas ela cozinhava para essas 50 pessoas, sozinha aí dentro. É, eu tô falando 50, mas teve um dia que nós contou 52 pessoas na roça. Sem ganhar um centavo. Não ganhava nada. Sem ganhar um centavo. Eu levava o comer na roça para os companheiros também, eu não ganhava nada. Naquela época era tipo escravo, né? E ela trabalhando. Deu conta, deu conta. Venceu. Venceu, né? Venceu e bem vencido, né? É verdade. Emociona, né, meu irmão? Falar muito, da, né? da história da mãe, de tudo aquilo que você conhece da sua mamãe. Tem uma passagem aqui que eu não queria falar, não, mas eu vou falar, porque os irmãos falam assim que é o filho que ela gosta mais é eu, né? E é mesmo. Causa ciúme nele. Eu gosto de todos. De todos? Sim! Mas e aquele assim, aquele, a cordinha do coração? Tem um, tem? Tem. Quem, como que ele chama? Que dá mais trabalho. Que dá mais trabalho? É Raimundo. É Raimundo? O que a senhora gosta mais? Qual que é? Raimundo, nossa, fala Raimundo. É todo mundo, é todo mundo. É, não vai forçar ela a falar que não, tem. É mãe. Isso é coisa que ela tirou da cabeça deles. Não existe isso. É, tá na cabeça deles. Tadinha, mas ela tá falando que é todos. É. Chiquinho, e aí? Vamos expressar um pouquinho dessa alegria, meu irmão? Vai, mamãe tá aí, firme. Falar de uma mãe dessa, em primeiro lugar, é a mãe mais melhor do Brasil. Né? Que é minha mãe, né? Mãe é mãe, mãe né? É mãe. E quero dizer que estou falando de uma pessoa guerreira, de uma pessoa que veio do Rio Grande do Norte, acho que nos anos de 52, em cima de um pau de arara, né? De um pau de arara, e veio para cá e construiu sua família aqui. E sempre dedicou para eles, né? Para nós todos, né? Deu carinho, deu amor, deu o alimento. E acima de tudo, a felicidade de um lar, né? Que conviveu junto por 60 e tantos anos, né? Mais meu pai, de casamento. E eu só tenho que agradecer pelo que ela fez por mim. Verdade. O que eu posso fazer por ela, eu faço com gratidão. Porque o que ela fez por mim, só dela ter me dado a vida, é uma coisa maravilhosa. Que jamais então, vai pagar, né? Jamais pagar. E só agradeço a Deus por estar com ela aqui até os 100 anos dela. É. Isso é uma satisfação muito grande. Minha e dos irmãos todos. E vai passar do 100, vamos comemorar bem mais outros aniversários, né? Com certeza. Maravilha. Aquela ali é a... Só que é... Tá. Não, tem problema. Mas ali é uma das filhas, tá, pessoal? Ali, ó. Vai lá. Já falou. Ah, essa aqui é... Mas é filha, né? Essa é filha. Parecida, você veio de Acreúna. Vira aqui um pouquinho pra gente aqui. Não, vira. É isso. Você veio de Acreúna? Sim, vim de Acreúna nesse dia especial, né? Uhum. Que a nossa mãe tá fazendo 100 anos. Que isso não é privilégio para qualquer um, né? Não é privilégio para qualquer um. Não, não e é. Nossa família, Deus nos deu esse privilégio. Verdade. De estar com nossa mãe aqui hoje aos 100 anos de idade. E só o Senhor sabe o dia que ela vai nos deixar. É verdade. E muito obrigada. Não, né, a gente está aqui, né, para registrar esse momento. Não veio lá, tem as primas, gente, tem primas aí. Não, e o povo, quando você vê o microfone, o pessoal sai correndo e aqui não tem jeito. Você vem de onde? É Goiânia. Goiânia, rapaz, aqui é capital de Goiás. Isso. Goiânia. Tá chovendo muito lá? Não. Não, mas calor, né? Muito calor. E aí? Tá hoje aqui nesse dia, comemorando o aniversário da sua tia. Ah, só agradecer a Deus, né? Só agradecer a Deus por essa gratidão que ele teve conosco, né? Momento especial. Especial. Ela cuidou do meu pai. Ah, tem história. Muito, muito, muito guerreira. Muito guerreira. Essa é nossa irmã mais velha de 11 filhas. Vocês são 11 irmãs? 11 irmãs. 11 irmãs?
Que não saiu um homem no meio? Ah, sim. Ah, tá. Então a maioria são mulheres. Era cinco, mas tem dois vivos. Ah, sim. Então, mas é uma família de 11 irmãs. 11 irmãs mulheres. E ao todo, então, de filhos com os homens? Era 16. Eita, mas naquela época não tinha televisão, não, gente? Ah! Não, era só um radinho que você não sabe. E só dava o Zé Bétio, né? Zé Bétio. Ah, pessoal, aí, ó, 16 filhos, não tinha televisão, só o Zé Bétio. E aí, minha amiga? Veio de Goiânia também. De Goiânia também. Tia. Que é isso, a titia? É a tia do meu pai, né? A nossa tia é a nossa segunda mãe, porque é igual a nossa mãe. É verdade. É maravilhoso. Então a gente nunca deixou de vir aqui de vez em quando. É. Nunca abandonou, sempre presente. Essa tia é a nossa preciosidade. E ela falou: ó, as meninas estão ali porque realmente a dona Ana ama essas sobrinhas. Nossa, que maravilha. É a nossa paixão. Vocês também são de Goiânia. Goiânia, né? Todas aqui de Goiânia. Todas. Nós já fomos de Minas, né? Nascemos e criamos por aqui. Mesmo de Ipiaçu e Ituiutaba, conhece a região toda aqui. Aí, como é que chamava seu pai? Porque só às vezes vai estar assistindo, vai lembrar lá. Augusto. E a mamãe? Inês Firmino. Pessoal, provavelmente alguém aí vai reconhecer elas. Que maravilha. Seu nome? Maria Judite. Também só alegria, também só agradecer. Só agradecer a Deus por esse momento especial, que a minha tia... E meus primos daqui também são muito especiais. Maravilha. É tia-avó, né? Tia-avó. E sem querer elogiar, mas elogiando, essa aqui foi a criadora do bolo de 100 anos. Ah, rapaz. Ali, Isabel, dá um close aí no bolo. É, não, e aí, gente, chegar com esse número aqui, essa contagem aqui... Quer dizer, é um século de vida, um século de história. E agora, já pensou se a gente fosse... fazer o cálculo, a matemática dos batimentos cardíacos de uma mulher dessa durante 100 anos, dá milhões de batidas. Aí é o quê? É um privilégio, é uma bênção do Criador, não é? E aí? É só alegria. Só alegria. Só né, alegria. Amiga? Que maravilha. Porque sempre que a gente dá pra gente vir aqui, vem ver a Tiana. Ah, sim. Meu pai adorava vir aqui. Ele queria até morar aqui com ela. Mesmo? Gostava mesmo aqui. Nossa, ele amava a Tiana. Isso é muito bom, né? Ele queria vir. Tiana fazia tudo pra ele. Tava tudo na mão pra ele. Ah, sim. Aí ele... Tiana sempre tratando com carinho. Era! E quem é, né, que não gosta de ser bem cuidado, Tiana, né? Tiana, assim, é a nossa segunda mãe. Verdade. Muito bom. Então tá bom. Tá ali a Simone, tá ali o Nivaldo Moreira, gente. Olha lá, o Nivaldo Moreira, que foi um cara que teve aqui frutaria há muitos anos. Aqui um dia nós vamos fazer uma reportagem com ele, porque isso tem história também, viu? E o Juliano, olha aqui quem tá aqui hoje, serrando a boia do Irene hoje, ó. Aí, ó. Juliano tá lá. Tá, aqui, ó, Manuel Eurípides Cardoso, filho do Benavenuto Calixto Cardoso, ó, que a gente morava na fazenda do Zé Maria. Ah, tem história, viu? Conhece meu pai. Eu conheço a história de Piaçu, o jeito que você me procurar, e eu tenho ela na ponta da língua pra te falar. Agora a gente vai bater um papo com ele, próximo a gente vai marcar, e tem história, viu, gente, pra contar. Que eu tô à disponibilidade. Bom demais, né, meu irmão? Sou genro da dona Ana, que está fazendo 100 anos hoje. 100 anos casado hoje? Com a Maria Aparecida de Araújo Cardoso. Há quantos anos? 42 anos. 42 anos, pessoal. Que maravilha. Pai, né? De Emanuel de Araújo Cardoso, tá. E pai de Dayana Araújo Cardoso. Agora sim, pode cantar os parabéns. E nós vamos, Isabel, pode chegar para cá, pessoal. Vamos ouvir os parabéns para dona Ana aí, que ela está querendo repousar. E a dona Ana tá lá, ó, balançando a cabeça, acompanhando os parabéns. E ela tá com sono, mas... Ah, tá agradecendo, né? Agradece aí, mãe, agradece. Falou, obrigado. Obrigado. Amém. Ela quer partir o bolo? Parte, ela quer partir o bolo. Então abro. Ela tá com sono, né? Almoçou. Ah, não, mas aí dá sono mesmo. Aí não tem jeito, não. Aí daí não segura. Música.
Isabelle, e tem aqui hoje o assador de carne. Será quem que é o cara que tá assando carne aqui? É o Vonei, né? Não, né? Não é não, rapaz. É o Zé Mendes? Também não. Olha aqui quem que é. Meu amigo Zezinho. Olá, tudo Zezinho. Bom? E hoje comemorando o aniversário da vovó, cara. E aí? Isso. Só alegria, né? Só alegria, graças a Deus. Muito bom, Sansão. Muito bom. Família. Mesmo. Família reunida, alguns, né? Amigos. Alguns amigos. Família, tudo de bom. Hoje a gente tem que agradecer a minha avó, né? Porque se fosse ela, meu avô já não existiria, né? Graças a Deus nós estamos aí, pelejando, né? Lutando para ela estar sempre confortável. Graças a Deus está tudo ok, tudo de bom. Só alegria. E vamos lá, está chegando o Natal também, vamos. Comemoração aí. É verdade, muito bom, né? Saúde, muito bom. Graças a Deus. Graças a Deus. E você vai continuar a assar aqui, pessoal, porque eu provei só um pedacinho, ficou maravilha. Só que eu ainda vou. Hoje nós não podemos tomar cerveja gelada, porque temos muitos trabalhos, mas pelo menos uma coca gelada, experimentar aqui e vamos ver o que vai ser servido ali no almoço. Vem cá. Vamos ver o que vai ser servido ali no almoço. Ali. Vem cá. Vem cá, Isabelle. Vamos ver o que. Não, agora nós vamos mostrar o que vai ser hoje servido no cardápio. Gente do céu! Isabelle do céu! Olha aqui, Isabelle, será que nós gostamos disso aqui? Isso aqui é a famosa, como é que chama isso aqui? A lasanha. Lasanha. Arroz branco. Gente, sim, que delícia. E carne assada. Aí é bom demais. Ô, Irene. Aí não pode. Deixa eu te falar. Aí não dá vontade nem sair da cozinha hoje. Não, aqui. Mas aqui é pra nós mesmo. Pode ficar tranquilo. Maravilha, gente. Então tá aqui nós registrando esse momento especial. Aniversário de 100 anos da Dona Ana Lopes. Sogra do Irene, né? Só agradecimento. Grande abraço a todos vocês e compartilhe o nosso vídeo aí. Melhor internet em sua casa? Assine Conect Telecom. Internet rápida e estável. Instalação grátis e Wi-Fi Plus. Planos com até 1 giga de velocidade. 0800 800 1600. Conect Telecom. É muito mais internet.